ser uma mulher feminista que faz política e ocupa espaços de poder é... Pode ser duas falar? Pode ser quantas tu quiser, frases, textões, tempo é livre. A gente hoje pode olhar e falar, eu quero fazer política de uma outra forma, seja porque elas, por tudo que elas passaram, por todos os ensinamentos positivos e também o que, os limites daquele tempo e como a gente hoje pode superar esses limites. Não, e eu acho que essas pequenas prisões, né, que nos colocam, a sociedade, a cultura, elas são às vezes muito concretas, às vezes muito simbólicas. Assim. Se a gente também tenta ser a feminista na teoria e não consegue colocar essa revolução para dentro, é impossível. A ocupação do espaço público por mulheres também tem relação com isso.